Ano, o Sistema Único de Saúde já enviou 10 milhões de cartas aos usuários para avaliarem o atendimento e os serviços prestados nos hospitais da rede pública. A repórter Carolina Becker traz para a gente mais detalhes sobre a Carta SUS. Carolina, boa noite. Boa noite, Renata. A ideia é melhorar o atendimento e ampliar a transparência do SUS. Sobre isso eu converso agora com o diretor do Departamento de Ouvidoria Geral do SUS, Luiz Carlos Bozan. Diretor, explica pra gente como que funciona a Carta SUS, que tipo de informação é pesquisada, a pessoa recebe o atendimento e depois recebe a carta pelo correio, é isso? Exato, boa noite. A Carta SUS é uma estratégia que visa qualificar a participação da população na gestão do sistema único de saúde, dando maior transparência à gestão do SUS. Que tipo de informação tem na carta? Nós temos a informação dos procedimentos que foram realizados, quando da internação do cidadão, inclusive também com a informação de quanto foi pago pelo Ministério da Saúde e o prestador onde ele ficou internado. Além disso, nós temos também uma pequena avaliação com cinco perguntas que é enviada na mesma carta para que ele possa preencher as respostas, marcar as respostas e enviar de volta ao Ministério da Saúde para que nós possamos avaliar o serviço que foi prestado a ele. Qual que é o destino dessas informações e como que essa pesquisa vai ajudar a melhorar o atendimento? Bem, à medida que a população vai, vai devolvendo a nós as, as, as avaliações, as perguntas que foram enviadas a ela, nós, com isso, teremos a possibilidade de avaliar. Os serviços, se foram bem prestados, bem feitos, se a população está, está satisfeita com o serviço que foi prestado ou não, e também nós poderíamos também avaliar se as informações que nós mandamos para elas na, na carta batem com aquilo que realmente foi feito para essa população. Por exemplo, se alguma das informações que está colocada lá não bate com aquilo que aconteceu, tem alguma inconformidade, é necessário que a população entre em contato conosco, faça o seu registro, para que nós possamos apurar a, a, a informação que que ela está dizendo que não, que não está em conformidade. Quais são os canais para se entrar em contato com a ouvidoria? O primeiro canal deles é o canal 136, um telefone gratuito de ligação de qualquer lugar do país, seja por telefone fixo ou por telefone móvel, o telefone 136 ou o endereço eletrônico www.saude.gov.br/cartasus. É importante frisar que além da carta que é enviada desde janeiro do ano passado para as pessoas que ficaram internadas em algum hospital pelo sistema de saúde. Também, a partir de dezembro do ano passado, estamos enviando cartas ah, para aquelas pessoas que não ficaram internadas em um hospital, mas que fizeram procedimentos de alta complexidade, como, por exemplo, o pessoal que necessita fazer hemodiálise. A partir agora de dezembro do ano passado, estarão recebendo cartas para avaliarem o serviço e também nos informar se aquilo que está sendo colocado de informações na carta bate com o que realmente foi feito. Luiz Carlos Bouzan, obrigado pelas informações.